Eu vou voltar lá atrás, no tempo, porque eu achei um documento que eu escrevi, uma carta, uma coisa que eu escrevi lá atrás e que eu acho que consegue explicar o que eu acho que é a acrobacia aérea. Pode ser? Então, eu tinha na época escrito que achava que a acrobacia aérea havia nascido para o homem junto com o sonho do voo, porque ela representa a liberdade total do movimento no espaço tridimensional, né? Te livra, né, dessa limitação do chão, expressa a beleza e gera o encantamento. Como esporte, busca a precisão dos movimentos e deslocamentos e a perfeição das figuras e formas. E como arte, premia o ritmo, a harmonia, a criatividade e a busca do voo perfeito. Envolve arte, né? Essa é, na época, né, eu me lembro que a gente discutiu muito sobre isso e que, no geral, o que eu consigo entender hoje é, eu acho que isso é válido. Então, ela já está ligada desde o tempo que eu me lembro, né, como menino, né, porque eu tenho já de família, né, esse envolvimento, porque o meu pai era um piloto, né, e já menino eu escutava as histórias, né, porque eles fizeram treinamento nos Estados Unidos no tempo da guerra e às vezes essas reuniões eu tinha a oportunidade de escutar essas histórias daquele tempo. E na sequência, né, isso me levou a me interessar sempre, né, pela aviação como parte do jogo lá na minha casa quando a gente era menino, né? Então eu não me lembro assim, tenho lembranças de alguns momentos assim marcantes. Eu me lembro que uma vez, foi a primeira vez que eu ouvi e vi um avião a jato, e era um Gloster Meteor, na verdade eram dois Gloster, e passaram baixo, e eu sei que eu tive uma sensação indescritível e fiquei com febre e fiquei de cama. De tão emocionante que foi essa situação naquela época. Inclusive, minha mãe ficou meio assustada, o que houve e tal, porque eu tive ali uma reação emocional, sei lá o quê. Então, tive sempre uma ligação muito íntima com a aviação, através do meu pai, os amigos e tudo mais, e cresci nesse ambiente. O meu pai foi a primeira referência, né, que eu tive, principalmente pelo entusiasmo que ele tinha, porque teve uma oportunidade e desde muito jovem também começou a voar com o tio dele nas corridas de avião aqui no Brasil, na América do Sul, em 1934, com o Ryan. E na sequência, com o advento da Segunda Guerra Mundial, eles ansiavam por ter idade suficiente para poder se alistar e poder voar, ter o treinamento de pilotos militares. E assim com ele aconteceu em 1944, e a partir daí ele foi para os Estados Unidos fazer carreira lá, e fazer treinamento em Santo Antônio, no Texas e tudo mais. E voltaram para o Brasil no pós-guerra, né, com um treinamento que praticamente ninguém tinha aqui, né, o que possibilitou a ele, então, depois que saiu da Força Aérea, fizeram a Correia Aérea Nacional, e depois que saiu da Força Aérea, ingressaram na aviação comercial. Na VASP, no caso, DC-3, comandante de DC-3 naquela época, em 1946. Então, ela, a referência que eu tinha, uma referência muito forte, meu pai voava muito bem, voava acrobacia, voava instrumento, foi uma referência fundamental.
Pois então, Karen, nessa fase em que eu tive essa oportunidade de conviver com meu pai e tudo mais, já de bastante tempo, né, desde os 10 anos ou antes, eu insistia para que ele me levasse voar. Né? E com 12 anos eu aí consegui que ele resolvesse então me dar uma chance e me ensinar a pilotar os PA-18, um avião, né, do aeroclube. E nos domingos eu então consegui então começar as minhas lições de voo com meu pai mesmo. E foi maravilhoso aí, porque eu tive a oportunidade, né, bem novo, de poder voar um PA-18, que é um avião que eu gosto até hoje, aprender a pousar, decolar, fazer manobras e tudo mais com ele. Na sequência, o que eu tive muita sorte também é que o meu pai era proprietário de uma empresa de táxi aéreo, né, e eu, nas horas vagas, estava lá no hangar atendendo os telefones e tudo mais, e sempre que surgia ali um voo de táxi aéreo, eu ficava torcendo para que não lotasse, porque se sobrasse um lugar eu ia de copiloto. E foi a minha chance aí de fazer muitos voos, aprender a voar instrumento e tudo mais nos aviões da época, no Cessna 190, 195, 170, Skyline e outros aviões mais tarde. Então, durante essa fase eu tive assim o contato mesmo e consegui aprender a voar. Então, durante esse tempo de menino aí, né, nessa fase, eu realmente, né, vivia envolvido nesse tipo de sonho e muita coisa acontecia nessa época, né, nos anos 60. Nós tivemos aí a conquista espacial, nós tivemos os aviões supersônicos, nós tivemos uma série de evoluções aí que eu acompanhava isso, né, e vivia praticamente num outro nível aí, não estava com, né, o pé no chão ainda, porque eu era novo e tinha todos esses sonhos. Isso acabou bruscamente, porque quando meu pai teve um acidente e morreu voando, eu tive então realmente que colocar os pés no chão e entender o que era a vida, o que era a morte, e daí para frente as coisas mudaram muito. Principalmente que o meu sonho de prosseguir voando ficou mais difícil. Os dias ficaram bem mais tristes, né? E porque a minha mãe, ela sofreu muito com a morte do meu pai e teve uma depressão muito grande, um luto muito profundo, e eu não poderia de maneira alguma falar em aviação o que eu queria continuar voando. Então eu tive que, nesse momento, lá com meus 15 anos, parar um pouco, e foi um momento que eu coloquei o pé no chão e vi como a vida é. Depois dessa fase que eu tive que achar uma maneira de conviver com a situação familiar e tal, essa situação, lógico que houve um baque grande, houve falência, a empresa quebrou, nós tivemos uma série de dificuldades e eu tive que focar mais, né, na parte do meu estudo, continuar me preparando, sonhando que lá na frente, né, eu pudesse voltar a falar em aviação, mas nesse momento a ideia foi aproveitar e estudar a facilidade que eu tinha com a física, com a matemática, e estudando no colégio militar, que tinha uma formação muito boa, né, um nível de ensino muito grande, muito bom, me preparar para fazer um curso de engenharia, né, porque na minha cabeça a solução ou aquilo que eu gostaria de fazer na frente teria alguma coisa a ver com ser um piloto de testes, um piloto de prova. E para isso eu imaginava que esse conhecimento técnico, essa formação em engenharia, aliado ao conhecimento do inglês, do francês, mais o voo, eu poderia então voltar a imaginar em seguir esse meu sonho. Mas naquele momento a ideia foi que eu estudei um monte para poder passar, né, um vestibular pesado naquela época lá, que era lá em São Paulo, para
Politécnica, né, da USP, e era o MAPOFEI, era um unificado, e tive a competência de conseguir passar, porque a minha ideia era que, afastado então, morando lá em São Paulo e estudando engenharia lá, eu teria a chance de outra vez fazer os cursos para piloto, talvez voar, iniciar minha formação, fazer o piloto privado, fazer o comercial lá, longe dos olhos da minha mãe. Eu não queria que ela, né, sofresse com essa coisa. E foi mais ou menos o que aconteceu. Essa minha ida para fazer a Politécnica lá em São Paulo, né, e escolhi a engenharia mecânica, era um curso bastante puxado e foi um amadurecimento muito grande, né, porque foi o momento de sair de casa e morar numa cidade grande e fazer os estudos e ao mesmo tempo então eu consegui assistir aulas no Aeroclube de São Paulo, a parte do teórico e fazer alguns voos na Praia Grande inicialmente e tudo mais, mas na sequência nós tivemos mais uma perda grande na família, em um falecimento do meu avô, em 1971, que no fundo era quem estava segurando a família, né, depois da falta do meu pai. E aí, na realidade, eu teria que voltar para Curitiba. Para isso, eu consegui pleitear um emprego no CERPRO, e o que possibilitou o meu pedido de transferência da Politécnica para a Universidade Federal do Paraná para continuar o curso em Curitiba. E isso aconteceu, foi possível fazer, e a partir daí eu tive a chance de completar o meu treinamento de oficial, de piloto, né, no Aeroclube do Paraná. E já com a aprovação da minha mãe, que ela tinha já entendido que não haveria uma maneira de que eu fosse feliz, né, na minha vida se eu não tivesse ligado à aviação. Ela já tinha então superado essa situação e eu pude então fazer oficialmente o curso de piloto em 1972, né, e me formar, sair voando Paulistinha e fazer toda a sequência aí de piloto, instrutor de pilotagem alimentar, piloto comercial e tal, lá no Aeroclube do Paraná, né, onde eu fui apoiado por pessoas aí maravilhosas que a gente convive até hoje, João Carlos Stocco, né, o falecido Lotário, o Panseri, que eram mais antigos que eu lá no aeroclube e que me deram essa força a ponto de, com 80 horas, eu começar a voar os PT-19 do Aeroclube do Paraná. Ricardo, durante os meus primeiros voos acrobáticos de PT-19, a gente era um tanto quanto autodidata, né? Então líamos muito, eu já tinha uma boa base, né, com a formação técnica sobre as leis da física, da aerodinâmica, né? Então, mas era, a gente fazia esse treinamento acrobático de uma forma bastante autodidata. E eu consegui, de uma certa maneira, né, mesmo com pouca experiência oficial de voo, porque eu já tinha lá atrás uma bagagem, né, fazer as acrobacias no PT-19 e a ponto de poder fazer algumas demonstrações, né, pelo... Naquele tempo, né, o aeroclube fazia essas revoadas, haviam as festas de fim de semana nas cidades menores, né, no interior. E numa dessas, né, eu fui a Cambará, né, com a equipe do aeroclube, os paraquedistas, as outras aeronaves, e eu como grande artista, né, voando o GZO com um macacão de grande piloto e tudo mais, do alto das minhas 200 e poucas horas que eu tinha na caderneta já. E foi muito interessante, porque nós voamos durante o fim de semana inteiro lá, fazendo acrobacia sobre a cidade, no campo e tudo mais. Só que, nesse meio tempo, né, dois fatores ocorreram. Um, que eu comecei a voar um pouco mais baixo, né, eu já estava numa fase muito perigosa, eu acho, que é do excesso de confiança, que isso acontece, né, com
pilotos novos, fazendo acrobacia, o que é uma fase muito difícil. Acontece também nos motociclistas, né? A hora que o cara começa a achar que está podendo na moto, ele acaba caindo, né? E vai descobrir, né? Mas na aviação eu estava mais ou menos nessa fase. E além do que, o guarda-campo, na época, havia tido um problema com a prefeitura, que de pagamento, e tinha arado uma parte da pista. E nós ficamos com uma pista muito reduzida. E durante as acrobacias, então, eu já tinha levado um sustinho lá, porque eu vi uma antena daquelas espinhas de peixe, assim, de televisão da época, muito de perto, sabe, numa manobra que eu fiz lá, um tunel que eu fiz lá. E aquilo eu já digo, nossa, eu tô, né? E na sequência, quando a gente veio embora, já de tanque cheio e tudo mais, eu tinha bastante receio já, porque o PT-19 estava com o motor muito fraco, a gente já estava com consumo de óleo muito alto e tudo mais. E nessa decolagem, eu consegui sair do chão e tal, a pista era bem curta, mas eu comecei a perder rotação. E já não dava muitas rotações. Eu sei que ela estava dando 2.050, eu acho, aí caiu para 1.950 e eu não conseguia ganhar velocidade, voando bem baixinho em cima do terreno arado, e aí o terreno começou a subir e eu tive que placar numa elevação no terreno arado e o PT pilonou, né? E quebramos um avião maravilhoso, que era um PT-1942, e fiquei numa situação danada, porque ele pilonou e enterrou na terra fofa ali, o Santo Antônio, e ficou escorrendo a gasolina dos tanques, e vinha, passava por mim e ia lá para o motor que estava lá embaixo e fazia psh, e eu estava vendo que a coisa ia ficar feia demais, né? Então foi um grande susto, porque não passou disso. Aí o meio quilo, que era o nosso querido paraquedista, que estava lá na cele traseira, conseguiu sair, porque ficou mais alto, e me ajudou a sair lá do coisa, e nós fomos embora, e o avião não queimou, felizmente, né? Mas foi uma situação assim que me botou bem para baixo, bem com o pé no chão novamente, e que eu aprendi que a coisa não é bem assim. E aí, isso me levou, então, depois de muita coisa, como é que tira avião, como é que faz, mas eu sei que eu ainda consegui chegar em Curitiba no domingo mesmo, né? Mas já tarde da noite não, mas lá pelas, sei lá, 8 horas da noite, e na casa da minha avó, onde morávamos, e cheguei lá com meu capacete de couro, tudo sujo de barro, todo estrupiado. E nesse momento, o que aconteceu, Fernando? Eu digo, não, eu tive um acidente e tal, não sei o quê. E eu olhei na televisão, era de pé palito, e já tinha colorido, porque já era depois dos anos 70 ali, né? Da Copa do Mundo, foi a primeira transmissão colorida. E nesse momento estava passando um programa lá, que seria lá o Fantástico da época, e tinha uma imagem linda de um avião voando baixo, e era um PT-19 cinza com uma faixinha amarela, fazendo um tunô quatro tempos a baixa altura com uma maestria que eu não consegui tirar da minha cabeça, e falei, meu Deus, eu tenho que descobrir onde é isso, e fiquei ouvindo e descobri que era Rio Claro. E eu falei, agora eu entendi, eu já sei, isso é uma chamada, eu tenho que ir lá. Essa busca me levou então até Rio Claro, onde eu fui procurar saber quem era e, logicamente, fiquei sabendo que eu era uma pessoa chamada Alberto Bertelli, que era um instrutor e piloto de demonstração famoso já há muitos anos, né? E que eu já tinha visto voar, porque nas festas, quando eu era menino, aqui no Aeroclube do Paraná, muitas vezes o Bertelli com o Bicker vieram, a convite inclusive do meu pai, o pessoal que mexia nessa época com essas festas. E o Bertelli, na época, né, nessa época que eu fui, já era mais velho, e a gente chamava ele de velho, porque ele tinha mais de 60 anos na época, né? E eu tinha 20 e poucos anos. Então, a surpresa principal foi encontrar essa pessoa, lógico, sentado embaixo de uma árvore, fumando o cigarrinho dele lá, com aquela simplicidade incrível, que era a marca registrada dele, mas com uma mentalidade, né, jovial. Ele tinha nossas cabeças, eu com 20 e ele com 60, eu acho que ele era mais jovem que eu, a nível de cabeça e espírito, né?
Então isso gerou, né, um contato, e ele, né, teve uma empatia grande, não, é cá e vamos conversar e tal, eu praticamente fui acolhido lá pelo Bertelli para ter instrução também, aprimorar a minha acrobacia nos PT-19 do Aeroclube de Rio Claro. Lá no Aeroclube de Rio Claro, nessa época, uns 75, 70, havia uma atividade muito intensa, né? Era um centro lá, né, de formação de pilotos, de construção aeronáutica amadora, e da minha parte eu passei a ter a instrução para voar no HOC, né, que era um PT com motor 200, e para isso tinha que passar uma barreira muito grande, porque além do, mesmo com a recomendação do Bertelli, eu teria que solar o PT-19 e ser checado pelo comandante, o instrutor e checador Feijó, né? E o Feijó era um durão, né? Era uma pessoa bastante difícil, né? O cachimbão lá e tal, mas ele um dia se dignou então a voar comigo no PT-19 para ter então essa, para ser checado e poder voar só. E eu fiz lá, e eu acho que fiz uma grande besteira, porque ele se amarrou mal no cinto, né? Porque ele queria só fazer um turninho de pista e lá para me solar no PT-19. E eu fui mostrar as minhas habilidades acrobáticas na época e dei uma segurada no torso, numa manobra, num tunel desse. E o Feijó quase que sai do PT, porque o cinto estava mal amarrado, e foi uma situação bem desagradável, né? E aí eu digo, agora estou acabado, né? Não vai ter jeito, posei e tal. Mas o Feijó se recuperou então e me liberou no PT-19. Foi mais ou menos assim. Essa parte. E aí para frente, né, eu comecei a dar instrução no PT, né, o Bertelli me deu muita dica e muito mais conversa do que voo, nós voamos apenas uma ou outra vez só. E logicamente o que mais me chamou a atenção foi a genialidade do Bertelli, mesmo não, sem ter uma escolaridade muito grande, ele era uma pessoa que tinha a capacidade de depreender dos fenômenos, pela observação, as leis da física. Então, ele aplicava isso com uma maestria na acrobacia. E uma das minhas dificuldades, como provavelmente de muitos que começavam a fazer tipo de manobra nos aviões da época, era você fazer um tunolento bem feito. Né, que é uma manobra muito difícil, né? E para mim a segunda metade, né, do tunel sempre era difícil, para você não colherar, você não perder altura, você conseguir fazer uma manobra. E o Bertelli, né, a manobra dele, a mim parecia, a primeira vez que eu voei com ele, que ela só tinha uma parte, ela não tinha duas, ela simplesmente era uma mágica. A segunda metade do tunel acontecia por um milagre que eu não entendia. Era muito suave, muito perfeito. E aí eu entendi que era a aplicação da teoria, né? Então o que ele fazia era catapultar inicialmente com uma puxada um pouquinho mais forte no início, de maneira que você tivesse o avião orientado na trajetória, aliviava a carga G e usava os alerons e girava com muita facilidade, porque o avião estava girando com G próximo de zero, sem carga. E esse era o grande truque, porque à medida que você ia perdendo aquela trajetória, você estava completando o tunel. Então, dali para frente, foram uma série de ensinamentos com relação a manobras mais complicadas, como tunos rápidos e outras situações, e eu aí passei a ser instrutor e dar treinamento e pagar, vamos dizer assim, a minha dívida com o PT-19 que eu tinha quebrado. E aí eu voei muitas horas dando instrução, tanto no Aeroclube de Rio Claro, como São Carlos, como Jundiaí, que foi meu primeiro emprego na aviação com carteira assinada, instrutor de acrobacia, e São Carlos, Itu. E essa foi, vamos dizer, a fase bacana lá de Rio Claro, iniciando as primeiras demonstrações aéreas junto com o Bertelli, nos voos de fim de semana, e dando instrução durante a semana de PT-19.